Oi, oi, meus amores, tudo bem com vocês? Gente, eu me chamo Tereza, tenho 20 anos, para quem não me conhece aí. Eu sou mãe de um, atualmente comecei a gravar aqui no YouTube, sabe? Para poder, como é que fala, conseguir uma vida melhor. Tô dando o meu melhor aqui no YouTube, para conseguir, como é que fala. Aí, gente, no vídeo de hoje eu vou estar limpando a minha casa, contando um pouco aí da minha trajetória. Gente, minha casa aqui tá uma bagunça. Aí vocês não ligam não. Vocês sabem como é que é quando tem criança, né? Aí, gente, eu acordei agora. Eu tenho que escovar os dentes. Já tomei café. Meu erro. Eu tinha que escovar os dentes primeiro pra depois tomar café. Mas como eu escovei ontem de noite, gente, fui dormir, não comi nenhuma refeição. Aí, gente, eu vou estar lavando a roupa lá embaixo, que tem uns 3 dias sem lavar roupa. Aí, gente, ali a roupa ali, ó. Ali dentro. Aquela cuba ali, gente, já laveira pra eu estar mostrando vocês. Aqui tá um regaço de sujo. Aí João tá ali, gente, sentado no sofá, assistindo, graças a Deus. Aqui tá uma bagunça. O fogão tá muito sujo. Vou estar limpando amanhã, gente, que eu tenho que ir no mercado fazer compra e tá comprando as coisas também, sabe? E aí vocês sabem como é que é, né? Minha pia ficou tão bonitinha, gente. Aqui, ó, João que puxa direto. Ficou tão bonitinha com esse elástico depois que eu coloquei. Eu queria mesmo, era uma pia com gabinete, mas quando Deus me abençoar, Jesus Cristo abrir as portas para eu poder conseguir um trabalho, alguma coisa assim, eu quero minha pia, tipo aquelas gabinete grandes, sabe? Mas futuramente, Deus abençoando, porque agora mesmo João tá pequeno, não vou conseguir. Aqui tá uma bagunça aqui, gente. Eu tava comendo a maçã que João mordeu ontem de noite, 11 horas da noite, mordeu. Aqui, epa, não, me dê a vassoura, nem vai querer aprontar aqui, sua mãe vai varrer a casa. Aí, gente, para quem não sabe, eu recebo o auxílio, que é o Bolsa Família, né? 150 do adicional da criança e 600 da gente. Nesse caso, 750. Gente, eu não tenho Vale Gás. João, né, gente? O pai de João tá dando agora pensão. Antes ele não tava dando, mas agora ele tá dando. Tem uns meses pra cá que ele tá dando certinho. E aí também Flávio me ajuda quando ele trabalha. Flávio me dá o dinheiro e tal. E a gente vive uma vida feliz, né, gente? É o pai de João aqui, ó. A gente só não vive muito, sim, gente. Mas melhor pode nossa vida financeira. Mas eu dou meus pulos, eu vendo ali umas coisas, pego umas coisas que aqui e no interior da Bahia já passa camelão na sua porta. Você quer pegar pra vender, você vai ter uma comissão. Aí eu vendo, entendeu, gente? Vendo joias, vendo produto cosmético. E aí, gente, uma comissão que eu ganho de 50, 100 reais. E aí, tá vendo a ousadia? Futucando a negócio. Ousado. Aí, gente, tá João aqui no ró, picando pau. A vassoura não conseguiu, o outro cabo da outra vassoura tá bem mole, gente. Se eu varrer com força, acaba caindo. Caindo, ó, desetorando no meio. Aí eu colei com aquele Durepox. Me dá a vassoura, dá, João. Aí ele fica assim, ó, gente, não aguenta ver uma vassoura, que não quer deixar eu varrer a casa. Quando eu vou terminar de varrer a casa, já é de tarde. Varrer a casa, dá pano, lavar a louça, limpar a poeira, entendeu? Lavar uma roupa. É quando ele dormir. Ele picou bolacha de todo jeito aqui, ó. Deus me livre. Quando era aquelas de doce, bolacha recheada, ele pica no chão também, esmaga de pé. Aí, gente, vou começar a varrer. Já varri o rolo lá. Pode ficar brigando pra lá. Nem vem, tu já tá querendo pegar o celular aqui. Não, não. Não, não. Não venha que não venha. Oxi. Aí, gente, agora eu vou drobar aqui as roupas. Ó o João ali. Me dê. Olha que ousadia, menino. Aí, gente, eu tô aqui cortando umas batatinhas, uma cenoura pra poder estar cozinhando com a carne ali, ó. Aí eu já coloquei a água do macarrão e o arroz ali pra poder estar esquentando. Aí, gente, já coloquei a carne no fogo aqui, ó. Coloquei a carne no fogo e o macarrão e o arroz tá secando. Aí, gente, agora eu vou botar de mão pra poder, como é que fala, dormir.
Já tá de noite, tá dando pra perceber. Aqui a água do café tá borbulhando já. Ali é a comida que eu vou botar pros porcos. Os porcos de lá na roça tem de raça e tem porco com pé duro mesmo. Aí eu vou estar pegando o café aqui em cima. Aqui, gente, tem a conta de fazer o café de hoje. Eu tenho que estar pegando do armário aqui, as café. Aqui, ó. Eu coloco 3 colheres. E meio de café aqui, ó. Ai, meu Deus. Eu ranço muito meu escovão. Eu vou botar todo logo, amor. Aí,
Aí, gente, agora eu vou passar o café. Ei, João é traquino, viu? Ficou bem pertinho. Aí, gente, Flávio foi comprar ali, ó, uns pão, uma salsicha pra gente fazer um cachorro quente amanhã de manhã. Que agora eu vou tomar café mesmo. E uns miojos ali. Mas eu fiz comida pra cara de João ali, ó. Uma bolacha do café da manhã. João tá escutando a música ali do miogo. Aí, gente, nós tá passando aqui um cafezinho. Aí, ó, gente, a gente agora tá indo pra casa. Aqui pra João. Boa noite. Boa noite. Aí, a gente agora tá indo pra casa. A galera de João, gente. Aí, gente, João quer ir só aí, ó, pra casa. E, gente, era pra eu postar aí tomando café com vocês. Tomei café em casa, tomei café na casa de manhã. E jantei em casa, jantei na casa de manhã. Gente, eu não sei o que tá acontecendo comigo, não. Só como. Nada de engordar. Dizendo o Flávio que eu peguei umas carninhas.